Vem o América, é o Vinho, a bola cruzada, subiu de cabeça o desvio. Olha a bola sobrada para Elvinho. O Elvinho tocou na trave! E o gol do Novo Horizontino é o Vinho. Esse ladeiro América. Esse é com Evinho. Tocou, recebeu de volta, vai pelo lado direito, tem passagem no meio do Luan. A bola vem para ele, antes teve desvio, é escanteio pro América. E olha o América chegando com o Elvinho. Encara a marcação, foi pra cima o Elvinho. Fez o toque, Everton Silva, a bola tá valendo. Vem bola na área, o Wallace pernambucano de cabeça. Busca aqui o camisa 10. Elvinho. Agora o Tigre tenta armar o contra-ataque com o Elvinho. Partiu o Elvinho, ele é habilidoso, deixou um, deixou três, passou o Elvinho, cara a cara com o goleiro! Gol! Golaço! Elvinho fez fila! Elvinho encarou a marcação, foi pra cima. Desce pro campo de ataque, Elvinho. Vem com ela dominada. Abertura com Everton Silva. Vai o América, é o Vinho. Domina, encara a marcação, foi embora, é o Vinho. Belíssima jogada, tem Clebinho aberto. Sozinho, é o Vinho, passou pela zaga, vai sair o goleiro, vai pintar o segundo gol. Numa arrancada brilhante do Elvinho, só ele ficou a zaga pedindo ali, impedimento, saiu sozinho. Foi pra rede. Apareceu ali o Elvinho, de costa pra marcação. Com o Elvinho, veio procurar jogo ali no meio do campo, o Elvinho. Olha o Elvinho,
vai carregando a bola, vai passando pela marcação, Elvinho. Entrou na área, tentou o passe pro Léo Santos, vai bater pro gol! E olha o Novo Horizontino vindo com o Elvinho, já tá dentro da área, vai passando ali pelo Matheus. Elvinho já coloca na frente, sai do primeiro, sai da falta. Olha o Grêmio, descendo, Elvinho. Vem pelo lado direito, já pediu passagem o Claudinei. Fez a finta, jogou para a grande área, Batista de cabeça, vai para a linha de fundo. Boa bola para o Elvinho. Levou até a linha de fundo o Elvinho. Bela finta do Elvinho. Para a jogada, a bola que é enfiada, encontra o Elvinho, traz para a perna direita, vem a finalização! Novo Horizontino tenta responder, carregou o Elvinho, boa bola pro Nando. Olha o Novo Horizontino vindo para o ataque com o Elvinho. Vem a equipe de Novo Horizonte no ataque com o Elvinho, ele faz o passe à frente ao Igor que domina. E aí o Novo Horizontino tenta responder com o Elvinho. Boa bola do Elvinho, hein? Já pediu o Elvinho, bolão pra ele, entrou na grande área, vai pintar o primeiro, bateu pro gol! Pro Elvinho, ele entrou agora, olha ele aí, ó, na direita. Na hora que vem o Novo Horizontino, vem Elvinho, encarou a grande área, vai tocando a bola, passou pro primeiro, tentou para Tito, recebeu, bateu!